Olha só, o Ei Dragão tá de volta aqui em mais um episódio de Minecraft Guerra, cara. E bem, eu tava procurando um lugar em off aqui pra ser nossa basezinha, porque eu não posso mostrar no vídeo pra ninguém adorar ou algum youtuber assistir. E no meio disso, eu explorei algumas vilas, achei algumas dungeons, achei alguns baús e peguei alguns itenzinhos. E nisso, eu acabei conseguindo matar uma serpente do oceano. Eu achei bem interessante porque ela dropou uns itens novos, uma conquista nova. Talvez isso seja útil lá pra frente. Foi bem difícil porque elas são bem fortes, mas eu encontrei uma caverna e consegui matar. E logo depois eu presenciei um X1 de dragão com um ciclope, cara. E acabou que o ciclope matou o dragão, depois eu matei o ciclope e consegui fazer essa armadura aqui de dragão, com as escamas do dragão, né, a pele dele, enfim. Agora estamos bolados, e também, cara, teve uma vez que eu morri, e o Dr. Biscoito me encontrou pelo caminho, cara, e ele teve clemência de mim, porque eu tava pelado, tava sem item, me deu 10 segundos pra correr, e bem na hora que ele deixou eu correr, cara, eu peguei e desloguei do servidor, fugi com sucesso. O pai é muito argiloso, mas hoje eu quero matar ele, cara, eu quero x1 nele mano a mano, e mostrar pra ele quem é que manda. Ó, vamos fazer o seguinte, eu vou te dar 10 segundos pra correr. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Então a gente vai atrás dele. Ele tá aqui na cama. Ele está do servidor. Mano, por que eu sou burro, velho? Ei, Mine, você é muito... Nossa, velho, esse é do servidor, parça. Mano, por que eu sou legal com os outros, velho? Ai, meu Deus, velho. Enfim. O Mario vai voltar. Ele tá aqui por perto. Mano, uma coisa que eu acho que eu aprendi agora, velho. Não deve ter misericórdia. Opa, e aí, eu até desativei o minimap, cara, pra ninguém ver no nosso vídeo a nossa base, mas ficou algo bem simples, cara, algo que a gente só consegue ter acesso pela Waystone. Tenho certeza que nenhum youtuber vai achar porque tá muito, muito longe do spawn, e se ele achar tem que usar X-Ray porque tá debaixo da terra, enfim, não tem nenhuma pista pro cara vir até aqui. Eu só vou usar aqui pra guardar nossos itens, e em breve aqui colocar aqueles baús reforçados, baú com senha que ninguém vai achar, certo? E enfim, cara, no meio da nossa exploração, além desses itens peculiares que eu acabei encontrando, eu encontrei também um templo da Medusa, cara, que é aquele mob da mitologia grega que petrifica seus inimigos, e eu quero tentar matar ela. Eu já tô aqui com a minha armadura de dragão, minha espadinha, tal, as comidas. E a carta na manga, cara, é que a gente vai usar uma venda. Ela é feita com couro e linha. Olha só, essa venda aqui é pra ela não petrificar a gente. Eu botei ela aqui e meio que ela limita muito a nossa visão, cara. Eu perco um pouco na armadura, mas eu creio que isso seja suficiente pra tentar matar ela, cara. Olha só, já dá pra ouvir um barulho meio sombrio. Eu sei que tem uma alavanca aqui. E descendo aqui embaixo vai estar ela, cara. Ela tá por aqui, cara. Tem água, tem fogo. Eu tô ouvindo a risada, mano. É muito sombrio, velho. Tá pior que jogo de terror isso aqui, cara. Olha aqui. Dá ali. Toma. Toma, ela aqui, nós estamos com a venda, ela me envenenou, certo? Olha, e eu podia usar meu machado de guerra em vez da espada, né? Já dá muito mais dano, cara. Um tapa só. Boa, ficamos com meio coração e ela dropou a cabeça dela, cara. Essa cabeça aqui, ela serve pra matar mobs em hit kill, o que é muito, muito roubado, cara. Ela petrifica o inimigo e a gente basicamente mata ele, cara. Deixa eu tirar a venda aqui, botar o capacete de volta. Bem melhor, cara. Esse aqui é o famoso templo dela, cara. Conseguimos a cabeça da Medusa, um item muito, muito roubado. Que nós vamos poder petrificar nossos inimigos. Eu achei bem intenso essa batalha, cara, mas deu certo. Eu fiquei com frio na barriga, mas tamo vivo. Além dessa alavanca, eu lembro que tinha outra, cara. Essa aqui, será que ela é o trap alguma coisa? Eu acho que é desativa a água, né? Eu devia ter apertado ela antes. Não sei. Tá, não sei. Mas pelo menos matamos ela aqui. Estamos vivos. Ela dá bastante dano mesmo com a armadura de dragão. Essa cabeça aqui, cara, dá pra usar uma vez e é muito roubada, cara. Ela vai ser perfeita pra matar o Dr. Biscoito. Ele pode até ter mais técnica em PVP, mas super lawzão aqui, ele é mais sagaz, cara. E olha só, o Dr. Biscoito tá chamando a gente pro X1, cara. Então eu vou tentar usar essa cabeça aqui mesmo pra matar ele, cara. Deixa eu só ir na base rapidinho, guardar o que a gente não for realmente usar. Esse é bom de ter Waystone, cara. A gente vem rapidinho na base onde a gente quer. Eu vou levar só um pouco de bloco caso dê ruim e a gente precise fugir, mas tudo que a gente não for usar, basicamente, a gente guarda aqui. Beleza, vamos lá no spawn. Hora de X1 com o Pedrão. Opa! E aí, Pedrão, como você tá? Pedrão? Oh, foi mal, mano. É Dr. Biscoito, cara, foi mal. Oxi, confundiu, mano? É, porque tava me falando que você tava pedindo ajuda pro Nofaxo, pro Pedrão. Essa armadura aí de escama de dragão, como é que ela é aí? Quando a gente proteção ela é, só saber? Mano, ela enche tudo, os quadradinhos aqui do coração, sabe? Ela enche tudo. Entendi. É um X1 só pra na cabeça, né? Ah, os itens, tá, só pela cabeça então, sem nada dos itens. Só cabeça. Sim, acho que seria justo, né, que queira ou não. Você também tá mais forte que eu, que queira ou não, não acredito. Você quer que eu volte Fujima então? Aí a gente conversa. Você volta Fujima? Eu volto Fujima então. Fica equilibrado. E aí, você vai querer aonde, cara? Mano, fala pra tu que essa arena de X1 aqui, eu não tô muito afim não, vou falar a minha verdade.
Ah, vamos aqui, cara. Qual foi? Aqui não dá pra correr, não dá pra somar bloco, não dá pra fazer nada. Você vai querer fazer ponte aqui, vai querer fazer ponte. Ah, lá, lá, lá. Ó, você sabe fazer ponte? Você sabe fazer ponte? Não você sei, sabe? Mano, não sei, não sei. Vem cá, vou te ensinar. Vem cá. Ó, tá valendo quando a gente fala valendo, beleza? Beleza, por enquanto é só diálogo, calma lá. Agora é só. A gente só tá negociando. Não, negociando não, conversando. Ó, beleza, vou trocar aqui pra vocês o bloco. Ele me deu o bloco. Tá aí, ó, Lazão. Aí, ó. Vamos lá, então. Sobe aí, ok. Ó, você sabe fazer a rapidinha lá, Ninja Bridge, ou não? Aquela do shift? Até que eu consigo, cara. É. Ó, ela funciona assim. Tipo, você precisa aprender esse tempo que você dá a passada, entendeu? Do shift. Tudo tá ligado. Entender isso. Se você entender isso e praticar um pouquinho, você já vai ficar muito bom, velho. Ai, que isso, cara. E cai já. Tá na hora, então? Só vai sair daqui um vivo? Um vivo apenas sairá. Bora? Beleza, então. Bora lá. Vamos lá. Ah, moleque, petrifiquei ele e roubei os itens. Petrifiquei ele. Deu certo, galera. Deu certo. Como que eu roubo os itens? Rouba os itens, esse cara. Eu não sei roubar os itens. Olha ele chorando já, Não. Calma. O mundo era dos espertos. Como que eu quebro isso aqui, cara? Eu não sei quebrar isso aqui. Eu tô sem picareta. Não dá pra roubar. Dá sim, é só abrir. Vou pegar tudo, cara. Já é, Elvis, biscoitão. Se quiser seus itens, depois a gente conversa. Já é, Elvis. Olha, ele tem mais backpack aqui. Roubei tudo. Sai vazado. Biscoitão. Foi mal, biscoitão. Biscoito. Eu sei que biscoito, mas nós estamos numa guerra, cara. Numa guerra vale tudo. Joguei sujo? Posso ser que eu tenha jogado. Mas ninguém falou que não podia. Ai, o biscoito dele tá bolado. O biscoito dele tá bolado, cara. Eu petrifiquei ele morreu igual uma batata, cara. Nossa, e eu tava nervoso, cara. Desculpa pela emoção. O cara quer vir com o Super Lauzão, cara. Não, calma lá, cara. Ai, eu peguei todos os itens dele. Ele tá bolado. Ele vai ficar muito triste, cara. Nossa, tadinho, cara. Tadinho. Ele morreu igual uma batata, cara. Ai, cara. Ai, mano. Eu tava muito confiante, cara. Era pra ele ter percebido. Calma lá, então, biscoitão. Beleza, morreu. Tá pronto? Beleza. Tô pronto. Você tá pronto? Tô pronto, cara. Vamos beleza, lá. Beleza, então. Bora lá. O único item que não podia usar... Esse item era... Você usou item proibido. Só pra avisar. Cara, aquele item quebrou minha armadura. E, né? Acho que estragou minha botinha. Cabeça da Medusa era proibida desde o início da série, velho. É. Eu acho que isso não era válido. Enfim, né? É a vida, mano. Esse item é proibido, chat. Ele tinha sido feito um combinado que ninguém ia usar ele. Pra vocês terem uma noção. Esse item aí não era válido, não era nem pra estar no negócio. Ah, mas beleza, cara. A gente matou o Pedrão aqui, conseguiu uma cabeça. A cabeça da Medusa é realmente muito roubada. Ela petrifica o cara, ainda perde a armadura. Então, realmente, se eu tivesse com a armadura de dragão, o trabalho que eu tive pra conseguir, eu ia perder ali por causa de um clique pra um mob que nem é tão difícil de matar, cara. Então, realmente, a cabeça da Medusa deveria ser proibida. E a cabeça de Medusa é um item muito quebrado, é um item que... destrói a armadura do jogador, por isso não é ético, não é sensato a gente usar, então ficou combinado entre as pessoas e os servidores não usarem mais, fechou? Eu fiz isso aqui sem maldade nenhuma, foi apenas pra divertimento aí, espero que ninguém fique bravo, ninguém leve pro coração. Matamos o Dr. Biscoito, não tá passando, cara, é realmente um item muito roubado, eu espero que não use contra mim no futuro, mano, que vai ser um tiro pela culatra. O Pedro DBR, o famoso speedrunner, ficou bravo porque o cara perdeu a armadura de Dima e de ferro, né, mas tudo bem. Mas enfim, cara, esse foi o vídeo, não esquece de comentar sua cantada em Fandom pra aparecer no próximo, pra gente continuar aí conquistando as morenas automáticas, enfim, se assistiu até aqui, se inscreve no canal, deixa o teu like e comenta aí o próximo participante pra gente batalhar, pra gente x1, porque o Dr. Biscoito não foi capaz, cara. Já temos aqui a nossa primeira cabeça pro nosso mural de cabeça, eu quero encher isso aqui tudo de cabeça e vamos colecionar a cabeça de todo mundo. Muito obrigado a todos vocês, um forte abraço e fiquem bem.